O Estrangeiro, Plínio Salgado. Primeira parte. A Terra do Saci. Eu creio que o Saci, na sua puerilidade, sabe enfrentar todas as formas do imperialismo pacífico. 1. Piratininga. Na noite espessa, os gritos das locomotivas cruzavam-se repentinos como meteoros de som. Adivinhavam-se os vultos pardos dos edifícios, lavados pela verde surdina dos lampiões a gás. E os cochichos do vento arrepiavam os ouvidos dos plátanos sensíveis. Ivan pôs-se a contar as pequenas lanternas verdes, vermelhas, azuis, espalhadas ao longo da via férrea, até a estação do norte, ao pari, à luz. E ouvia o ressonar dos companheiros, velhos campônios lombardos, brônzeos calabreses, espuma da taça transbordante aliviada no dorso do oceano. No portão havia um dístico, hospedaria de imigrantes, e outros dizeres elucidavam, Departamento Estadual do Trabalho. Chegara, na tarde cinza, num carro de segunda classe. Após 20 dias nos porões do navio, aquelas palavras caíram sobre o seu espírito como a mão de ferro de um cossaco abatida sobre o ombro de um suspeito. As lanternas piscavam na escuridão. Achava-se em Gênova para escapar ao fuzil em Moscou. O céu baixo abafava a planície da Moca e do Brás, esmagada pelo casario em atropelo. Como conseguira, ante as maiores dificuldades, encaixar-se entre os imigrantes italianos. A noite parara quieta como uma espera. Estava na terra da promissão, mas entrava encarcerado. 9 horas, e a sineta impusera silêncio. E, antes que os portões se fechassem, já o verdugo cansaço estatelara nos leitos os corpos moídos dos exilados. Entrava-se na terra livre da América como um condenado. A sentença bíblica, pronunciada à saída do Éden, repetia-se às portas do novo paraíso. Departamento Estadual do Trabalho. Na noite baixa, povoada de gritos e lanternas, um vulto surgiu com o passaporte e o cheiro da maresia e do carvão de pedra. Longas tranças de ouro. Ana, o mesmo nome da heroína de Tolstói, porém não tinha a exaltação pressaga da Karenine. Era a bela inocência. Fora cruel sem o saber. No fundo, era boa e seria santa se houvera surdido da onda humana que tirita de fome e de frio nas ruas pardas e nos contos de Gorky. Vinha, entretanto, de 50 gerações da aristocracia, vítima da fatalidade, como o mesmo terror místico do mujique, submetido à tradição da ordem social. Amo-te. Mas é um absurdo, meu Deus. Não. Segue o teu caminho. Ivan seguiu o seu caminho. Fizera-se revolucionário. Conspirou nos bairros escusos dos clássicos porões, onde fervia em ebulição o cérebro da pátria. Esteve perseguido e ameaçado de morte. Uma campainha retiniu. Abriram-se porteiras, e o comboio alvejou a treva como um tiro cegante de holofote. O noturno passou numa rajada. Depois,
tudo caiu no silêncio e as lanternas abriram os olhos insones para o céu sem estrelas. E o céu de nuvens parecia um campo invertido, com castelos tenebrosos. Os eucaliptos escachoavam baixinho, os vultos das árvores e das casas laivavam-se de dúbias claridades de nebulosas. Prisioneiro, como um fardo que leva um rótulo e espera o dono, Ivan figurava no firmamento a terra torva e ameaçadora, o planeta sinistro de que fugira. Escravo, embora, sentia-se abroquelado contra uma outra escravidão longínqua. Subir a serra, comendo bananas. Cubatão, depois nevoeiro. Cigarros e velhas lembranças. Planície, Vitória do Sol, Piratininga. Os cabos tratores assobiavam como gemidos de frio da serra invernosa na manhã brumosa. Homens broncos e mulheres de tamancos. Sol. Paisagem ciranda, montanhas rodando a roda, mãos dadas. Velocidade, tarantã, tarantã. E o espírito corre-corre da saudade e da esperança. O sol mordeu a nuca da serra que namora o mar. Um vilarejo espiou atrás da estação escura com o café requentado. Lenço branco agitado em veneziana verde. As ruas trepavam estreitas no morro com alpendres em flor como presépios e idílios. Planície, cartazes, chalés. O silêncio pesado, com arrepios de plátanos e o ritmo das respirações do dormitório treva sanguíneo. Que bicho andejo, bicho homem. A Rússia lá ficara, como uma cordilheira de gelo, que deveria desabar, inundando o mundo. Geleira a derreter-se no futuro, deflagrando e transbordando a terra. Ivan tinha a impressão de cheirar terra verde. Sentia sob seus pés alguma coisa firme, vigorosa, que o apoiava e o convidava a marchar. Pensava: as instituições americanas repousam na rocha viva dos direitos do homem. Quando desabar o dilúvio russo, as suas últimas ondas virão morrer aqui, de encontro a estas paredes da imigração, onde há um dístico, à maneira de sentença, a encimar um arco de triunfo. E a América, então, reconstruirá o que estiver destruído no mundo. Distraía-se, olhando a noite. Mas o seu pensamento voltava. Aqui, sem prerrogativas de nascimento, sem brasões nem escudos de armas, efetiva-se o ciclo da evolução social. O homem entra pela porta da escravidão e sai pela da opulência. E apenas os fracos sucumbirão na luta em que se forja o Deus cíclope indivíduo. A cidade americana não tinha nada da europeia. Assim o pressentia, assim o desejava. As cidades têm uma alma que paira sobre o panorama urbano, a projeção de todas as almas que lutam, que sofrem e sonham no seu bojo. Ivan adivinhava a alma da cidade americana sobre um panorama tenebroso, um halo imponderável de alvorada rubra. Piratininga, cidade de ouro resplandecendo na aurora, diadema na cabeleira verde dos cafezais, corpo astral, invisível da cidade parda, de chaminés negras e bairros escusos. 12 badaladas caíram na escuridão, ao longo da linha deserta. Locomotivas gulosas dormiam digerindo quilômetros. Gritos fanhosos de clachons zigue-zagueavam na treva. Ivan caminhou vagaroso para o leito. Adormeceu, pensando num lindo abacaxi
que vira o desembarque no cais. 2. No rastro de Khan. Para a lavoura os russos não prestam, vadios e insolentes, além do mais, anarquistas. Um italiano traduziu à sua língua as palavras do fazendeiro. Ivan agradeceu com um olhar suave, em que brilhava surda revolta. Baixou a fronte. Trecho de História do Brasil. Os naturais, por seu gênio irradio, não se prestavam à faina agrícola. Foi necessário instituir a escravidão africana. Os negros eram comprados nas feiras. A libertação dos escravos coincidiu com a República e esta com o desaparecimento da lavoura. Abriram-se as portas à imigração. A feira do Valongo era um sol de raios negros que fazia germinar a semente e amadurava os frutos. Jafé desceu do Mediterrâneo com o sol latino nas mãos. E a hospedaria de imigrantes transformou-se no carro de Apolo. Enfim, é experimentar. Para o café, só o italiano. Em todo caso, vamos ver. Ivan, de Cambulhada, viu-se num trem. Caminho da fazenda, 5 famílias e 4 camaradas. Era um destes. Polainas altas de pano, jaqueta de rapé aveludado, olhos azuis, barba rala sedosa, um amor enxovalhado no coração, uma curiosidade inquieta rutilando no fundo das pupilas. O italiano que traduzira o fazendeiro atraiu-o. Era um patriarca meão, mulher e 5 filhos, um rapaz de 20, uma rapariga de 16, crianças miúdas, sacos de roupa, cachimbo fumegante, velhas canções napolitanas. Ivan agregou-se à família, e partiu Israel com tudo quanto tinha, e falou Deus a Israel em visões da noite, e disse: Jacó, Jacó, eis-me aqui, Senhor. E disse: Não temas descer ao Egito, porque eu te farei ali uma grande nação. Carmine Mondolfi, o patriarca, na sua penúria, tinha uma grandeza estranha de predestinação. Ivan comprou jornais, aprendeu mais depressa a língua. Não achou muito diferente da italiana, que falava bem. Casa retangular, encimada por um ângulo de telhas. Alinhavam-se com mais 20 na iminência fronteira à fazenda. Italianos e espanhóis, casinholas esparsas na planície, negros caboclos. Café desde o terreiro pelos cômoros, na larga campanha em redor. Casa de 3 quartos, para os velhos, para os rapazes, para as meninas. Uma grande lua baça osculou o panorama naquela primeira noite alvoroçada. Reuniram-se no terreiro como a família de Noé em terra firme depois do dilúvio. Uma tristeza muda pesava sobre todos. Longe, uma viola gemia a redolente toada caipira. Era um cantador no armazém de secos e molhados da colônia. Coachavam sapos como um pano de fundo de sons. Carmine fumava, impassível e forte, ao passo que a mulher suspirava. Os rapazes foram à vendola conhecer gente. Um grilo encheu toda a amplidão pesada. Pálida, com um lenço atado à cabeça, Conceta disse a medo: A terra é triste. E Ivan sentiu, formidável, o peso da fatalidade. Noite velha. Um cão uivava dolorosamente. Certa vez, entre estudantes moscovitas, planejara matar o czar. Atiraria a bomba. O vento zumbia no telhado. E ela? Que destino seguiria?
Filha de condes com largos latifúndios em Irkutsk, ambientada, penetrada pela aristocracia. Longínquo cantava um carro de bois ao luar, o estratagema que usara para vir. O luar atravessava uma fresta, batia nos pés do catre. Sob um sol de legenda desdobrava-se o panorama formidável da América. Escarpas a pique, abismos verdes, tigres dormitando à sombra das árvores apocalípticas, paisagens de astros desconhecidos. Um grito de pássaro sonâmbulo perdeu-se na noite. A filha de Carmine, que amargura estampada no semblante. Humberto ressonava despreocupado como um deus jovem. O quarto era escuro, com caretas e riscos. Amanhã começaremos a apanha. Sim, o administrador foi quem o dissera. Avolumava-se um cheiro de gente no interior da casa. A sineta gritou, alarmando a campanha. A água cristalina de uma talha dava a impressão de ser vista pelos ouvidos. Galinhas da Angola, tofraco, velavam pipilos, assolavam gargalhadas de gansos arvais. Urgia à madrugada uma frescura cândida de alegrias ingênuas, mas a voz da sineta era irritante e exigente. Saíam de cada badalada, desarticulados e inquietos, esbirros polichinelos. Uma multidão de pequenos demônios acossava mulheres e homens. Os imigrados sentiam, vaga entidade condenadora, implacável, o trabalho. Cavalo baio fogoso, arreios prateados. Está de pé o administrador. Seu martiniano não dorme. Carmine e os seus tomaram por um carreiro a direção de eito designado. Pinguela, pau que dá passagem sobre um riacho. Longa pancada, porteira rangendo no macarrão batendo no mourão. O sol cresceu para a planície. Um homem empalamado, acocorado à beira do barranco, chapeirão de palha, cigarro na boca, barba rala, artelhos abertos como garras. Tem o ar triste e banzeiro. Ivan não viu a cara contada do carrasco do feitor. O serviço era de empreita, a tanto por cafeeiro. Orgulho de suor do primeiro trabalho na terra jovem. A alegria de condenado na consumação do sacrifício. A colônia era jocunda. Mesmo ao entardecer, a hora lírica de todos os povos, a colônia ria, jogava a escopa, cantava. Os filhos de Carmine travavam relações com a gente do lugar e em poucos dias pareciam estar na sua própria terra. Ivan preocupou-se muito com a leitura de jornais e livros que trouxera de São Paulo e aprendia rapidamente a língua nacional. O administrador passava com frequência pela casa de Carmine. 3. A Terra Jovem. Na manhã clara de setembro, na ponta de um coqueiro decepado, gesticulava o pano verde-amarelo. As ruazitas do vilarejo enchiam-se de crianças. Blusas caque, chapeirão de feltro, polainas, varapaus, escoteiros das escolas reunidas. Ivan fez-se amigo do diretor das escolas reunidas, e Juvencio tornou-se um bom cicerone, discerrando ao moscovita os segredos da terra. Afastando-se das costas da África, para evitar as calmarias, veio encontrar no ocidente uma terra desconhecida. A campanha, forrada de árvores mansas, coroava-se de estrelas da noite lírica de abril, e Juvencio prosseguia, falando de cor um ensaio que andava compondo. E, então, tudo era selva onde dormia o mistério. Bandos de periquitos,
projeções verdes da terra estampavam-se no céu, ainda inocente de crimes, continuação indefinida da manhã úmida e verde em que a arca de Noé encalhou na montanha. Altas palmeiras emergindo das florestas oceânicas, estilizando a alma sentimental da rude natureza meridiana. Macacos balouçantes nas capoeiras pendentes das perobeiras. Oceano, oceano. O jaguar vinha dormir à sombra das gameleiras, das barrancas dos rios turvos, emplumados de garças. Manhãs de janeiro, cheiro molhado de terra moça e virgem, grotas frias, com gemidos sensuais de rolas e sussurros confidentes sob as matilhas dos caetês. Capivaras, caetitus, antas bufando. Sobre o couro diluviano das cigarras, gaviões meteoros, pinhé, pinhé. Corpo de moça, como interessa o espírito caprino das raças procriadoras. Foi o aroma afrodisíaco da Atlântida que acordou o instinto pagão dos velhos povos desvirginadores, adormecido nos séculos claustrais do misticismo. Eram assim as lições de Juvencio. Ivan queria ver um caboclo autêntico. Contou-lhe o amigo que eram raros. Quase todos estavam no sertão, poucos ficaram nas redondezas, cantando a viola, empalamados. Alguns, pequenos agricultores, taverneiros, carregadores ou peões, exceção feita ao Zé Candinho, andavam por ali, mas guardavam poucos traços do caboclo genuíno, ou antes eram uma expressão inferior do caboclo. O legítimo, esse prosseguia sua faina, rumo das brenhas, afastando-se da onda absorvente dos estrangeiros. Dizia exaltado, num largo gesto: caboclo, Hércules em fuga, a arrebentar portas de bronze. Um dia falou: a onça e o índio fogem espavoridos ao tropel do herói pardo. Um machado a rasos jequitibás golpeando os ecos arautos. Cataclisma de raças, sedimentação de caracteres civilizadores. Sobre o rastro do selvagem, o rastro do mameluco. Depois, sobre a terra desvirginada e domada, o colono estrangeiro estabilizando a agricultura. Os buritis fixam, nas asas abertas, a volada inicial da fuga vertiginosa. E os braços do caboclo são como as asas dos buritis agitadas pelo vento. Abriu-se um dilema: ou caminhar ou ser absorvido, ir de encontro ao mistério ou desaparecer. Os que partem são fortes como fundadores de países. Os que ficam são como o seu Idalêncio, olhos morteiros, toadas monótonas nos lábios. As crianças das escolas reunidas eram filhos de italianos, espanhóis, japoneses, sírios, mulatinhos espertos e puxados ao português. Cantavam o hino nacional e respondiam na ponta da língua se eles perguntavam quem descobriu o Brasil. Foi o almirante português Pedro Álvares Cabral. Um livro com Tomé de Souza de espada entre bugres, cocares e padres dizia que tudo fora obra do acaso. A bandeira flutuava, palpitante cabeleira verde, na ponta do caule esguio que parecia um homem comprido e entusiasmado. O gavião no alto, pinhé, pinhé, descrevia grandes círculos azuis, e as vozes todas afinadinhas ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico brado retumbante. Juvencio vibrava, nenhuma nota fora do compasso, eram uníssonas como saídas de uma só boca, de um só peito, de um só coração. Nhô Idalêncio vivia uma vida à parte, no sítio pequeno, criando porcos, vacas leiteiras, fugiam em torno do curral.
2 léguas distantes da fazenda. Abria uma pequena clareira de cereais no oceano infinito do café. A filha de Nhonhe D'Alêncio, a Policena, de grandes olhos rasgados, apaixonou-se por Humberto, o primogênito de Carmine, na última festa da vila. Os colonos faziam suas pequenas lavouras. Carmine e os filhos principiaram a apartar economias. Concetta achava a terra menos triste, porém estremecia como uma pomba assustada quando ouvia o tropel do baio de arreios prateados do administrador. A velha mãe da família, a gorda Maria Antônia, nas tardes tranquilas, vinha ao terreiro tecer grossas meias de algodão. Ivan não dava para a lavoura e pensava numa vaga indústria que o levaria à fortuna. Que sabem os colonos da vida dos fazendeiros? Uma vez por ano, a família vinha de São Paulo. Uma tarde domingueira, Concetta, um vestido claro de organde, a saia orlada de babados, os braços e o colo nus. Veio sentar-se no terreiro para as conversas do pôr do sol. Rosa rósea emergindo de camélias, um cheiro insultante de mulher jovem. Primavera de intenções misteriosas. Carmine fumava. Ivan considerou. A trança é um risco a nanquim. Na Rússia, as mulheres em geral são louras. Quase sentia o hálito da moça. É uma fruta amadurando. Falavam sobre a colheita que findava, e a carótida impulsionava pancadas azuis no pescoço moreno. A propósito de um Santo Antônio sem auréola da matriz de Mandaguari, a mulher de Carmine narrou milagres de São Genaro. Concetta referia-se a coisas do campo, da pátria longínqua. Falava com desenvoltura e elegância, e as banalidades tinham irradiações de graça nos lábios vermelhos e nos olhos castanhos. Ivan, deslocado no meio ingênuo, experimentava uma subalterna atração física por aquele corpo de primavera e aqueles olhos de barcarola mediterrânea. Afagou a barba loura e sentiu-se moço. Uma tristeza entrou no seu coração. A vendola da fazenda pertencia ao velho Najib Couri, um bom sírio que se casara com a filha de um caboclo de barba amarela, morto à faca numa contenda no meio da estrada. Negros em noites secas vinham tomar cachaça e tocar sanfona. Barril bojudo e azul, os arcos de azarcão, bicho gordo mostrando as costelas de sangue, torneira mijando em copos poliédricos, o lampião de carburito enluarava o armazém e a festa dos rótulos encarnados de azenite e capilé. Sobre os caixões de querosene, Zé Candinho, viola em punho, gemia em deixas roceiras. Migote, negro fula, scatena, calabres de bigodões pendentes faziam chorar a sanfona. As portas rasgavam 2 retângulos ofuscantes na treva. Mariposas e besouros resmungões dançavam na ilha de luz destacada na larga noite rural. Um martelo de pinga, seu Najib. A escuridão, a colônia adormecia. Viera do norte do estado o Zé Candinho. Costumes tão diferentes. Caboclinhas de olhos negros, batuques em Santo Antônio, destala de fumo nas noites frígidas. Naquele pedaço do oeste era tudo café e italianos. Pernoitar ali para seguir avante. Era um dia de festa,
e vira a filha de Carmine. Ficou apanhando o café. Um caboclo não se subordina assim a uma vida parada. Não é como o italiano conformado ao espaço de algumas léguas. O caboclo nasce para derrubar, em combate singular, canjaranas e guarantãs, lançar fogo nos roçados, ficar olhando as labaredas, jiboias na noite espavorida, depois seguir, e ele ficar ali, apanhando o café. E, entretanto, viera do norte do estado, onde as cidades são paradas como lagoas e os municípios pontilhados de clãs modorrentas. Terra boa, mãe velha, que deu de mamar a nação paulista. Silêncios picados de enxadas, gente da beira do Paraíba, cor de açafrão, papudos da Serra de Santa Luzia. Raro se ouvia por lá sotaque estrangeiro. Nunca se alterava um pormenor da paisagem. Apenas os casebres ficavam mais negros e esburacados, os brejos mais esverdinhados na moldura dos tufos de tábua. E as cidades cabeça de comarca, sonolentas e tristes, paredes largas, prossápias antigas de casarões baronais, que as chuvas metralhavam e descascavam. Grandes igrejas, pesadas, olhando os morros. Uma cruz negra dormitando o panorama. Nhepan, Nhepan, mojolo ruminando, macetando. Alta noite, olhos vivos no escuro entre lembranças saudosas. E o mojolo, Nhepan, Nhepan. Maquinismo primitivo que alimentava as gerações desde Martim Afonso de Souza. Milho, fubá, canjica, farinha de beijus brancos. Nhepan. Cantiga de velha mãe, insistente, modorrenta, no meio da noite e do vento. Mistura de tantã da costa d'África e bocejo d'água aos tombos. Xó! Alguns moços saíam para o sertão rumo do sapecado fatídico, divisa da terra com o inferno. Foi no rumo do sertão que Zé Candinho abalou do antigo sítio dos Miranhos. Passou por São Paulo como quem atravessa um mar de luz, entre agentes de hotéis mambembes e escruchantes barafustados na multidão de tiburis e caras de máscaras de ignoradas camorras. Aportou do outro lado, à margem da Mogiana, até onde o dinheiro deu. Trabalharia ali alguns dias, cavar dinheiro, para alçar Rio Preto. De lá, dar um mergulho no sertão brabo. Caboclo domesticado, Nhon e Dalêncio. Ivan era mau trabalhador, deixava de ir ao cafezal, com frequência, para procurar Juvencio no vilarejo. O diretor das escolas reunidas de Mandaguari rejubilava-se ao vê-lo. Era uma pessoa com quem se podia conversar. O Saci e outros avantesmas. Carmine Moldolfi prosperava. Com 2 anos de permanência na fazenda, tornou-se a figura central da colônia. Entre mais de 50 compatriotas, alguns de barbas brancas, a sua barba grisalha era a mais respeitada. Desenvolvia pequena lavoura de cereais, criação de porcos e galinhas. No 2º ano, já houve com que comprar 2 alqueires de terra em Nhon e Dalêncio. Martiniano andava enfesado. Gritava por dar cá aquela palha. A fresca Dona Eugênia estranhava o marido implicante com tudo, especialmente com o moscovita de olhos azuis distraídos. A casa da fazenda trepava em alicerces de pedra
e relampejava ao sol a fachada envidraçada, com casas de marimbondos nos beirais. Havia uma capelinha do lado direito. Juvencio descreveu a Ivan uma fazenda do tempo do Império. Clamor de condenados, casarão, carros de boi, chicotes, muitos chicotes, bacalhau, tronco, algemas de ferro, a caveira de boi e o mastro de São João. Homens de senho duro, senhoras donzelas em redes de rendas, amores contrariados. Moço doutor uma vez por ano com botas, angu, quindim, quingombô. Batuques no terreiro, em torno da fogueira. Leitoa assada, peru recheado, doce de gila com açúcar preto. Furundu. Negros de olhos vermelhos resmungando. Senzala, mandinga, samba, moleque, mucama, pilão, pirão, carapinha. Cotegipe e Rio Branco brigaram. E houve um mulato que se chamava Luiz Gama e estudou debaixo dos lampiões. Tiroteavam espingardas no Jabaquara, e os palmares eram a história da liberdade escrita com tinta preta. Mas a princesa Isabel assinou o nome com uma caneta de ouro que lhe deu José do Patrocínio. Então disseram: é a Redentora. E Antônio Bento recebeu uma manifestação de apreço no Largo da Pólvora, com iluminação enfumaçada de bambus estirados em forquilhas. Consentiu o velho Carmine o casamento do Humberto. A filha de Nhonho D'Alêncio desmanchou uma peça de morim. Zé Candinho, cavalgando a besta ruana, deu uma grande volta propositada para passar junto ao terreiro de Conceta. Sua viola gemeu até a meia-noite no armazém do gordo Nagibe Couri. Tem uma coisa que me aperta o coração, Conceta. Ô, seu martiniano! À sombra da ampla paineira florida zumbiam moscardos. O céu lembrava um ovo azul e um arco em ó. Italianinha indecente, mas vocês hão de ver comigo. Chinfoso. E o céu era mesmo um arco em ó. À meia-noite, os cavalos andavam em disparada. As crianças de Carmine tinham medo do Saci Pererê. No escuro, se deitavam a mão no prato de canjica, logo se sentia contato de mão peluda. Era ele. Assobios finos cortavam o silêncio noturno. Saci Pererê. Meteoros, em noites de setembro, brincavam de quatro cantos pelos cabeços dos morros. Passeios da mãe d'água, que roubava meninos para o seu reino encantado. Histórias de Zé Candinho, de Nhonho D'Alêncio, de Mingote. Eram bem verdadeiras, que a noite as vinha certificar. E, então, aquela fumaça de ouro, como o rabo de um cometa, não era a cabeleira incendiada da mãe d'água? Ela mora no fundo da lagoa, no seu palácio, quando rebentam os primeiros brotos de milho nas encostas úmidas, ei-la pentear os cabelos verdes, mirando-se na lâmina da madrugada. Nas noites quentes, sai a passeio, vestida de ouro, como um rojão de lágrimas. E os meninos, se a viram, não contem, que ficarão mentirosos. O boitatá abria a boca vermelha na treva, e a porca de 7 leitões era surpresa das encruzilhadas, com cruzes de toalhas pendentes, marcando mortes. Mas a mula sem cabeça aterrorizava as horas tenebrosas. Ô de casa,
creio em Deus Padre Todo-Poderoso, e o tropel desabalado, palalá, palalá, palalá. Com foguetes e cerveja, fundou-se em Mandaguari uma sucursal da Dante Alighieri. A banda musical Giuseppe Verdi compareceu uniformizada, com dragonas e alamares verdes em fardas azul ferrete. Um velho garibaldiano fez um discurso dramático. Dentro da noite selvagem, a avena grega de Pan era um canudo de taquara com pios de anambu. Assobiava baixinho nas moitas, alvoroçando as ninfas peninsulares. Conceta apurava os ouvidos com medo, sentia em torno da colônia, na volúpia da noite tropical, pé caprino de fauno, olho de brasa, o saci pererê. Ivan estava farto da vida monótona da fazenda. Um dia esteve a pique de expor a Carmínio seu plano de abandonar aquilo, internar-se nos confins do país, onde pudesse encontrar a vida aventurosa dos filmes de Los Angeles. Não podia conceber a América sem cavalhadas, tiros de pistola, minas de ouro, caçadas de tigres, cidades tumultuosas. Apanhar café, limpar café, plantar café, subir e descer sempre os mesmos morros e ver sempre a mesma paisagem, verde parda, medíocre, insignificante. Não era faina para um homem que fugira da Rússia, por haver conspirado contra a vida do czar. Estive pensando. Em que? Perguntou o bom Carmine. Mas Conceta entrava, e toda sua beleza parecia provir do espírito meigo e submisso da sua raça, de um permanente sonho construtivo, insinuando a carícia maternal propiciatória dos triunfos pacíficos do homem. Ivan perturbou-se. Estive pensando numa indústria, uma ideia muito lucrativa que engendrei no tempo da universidade. Juvencio convidou-o para uma caçada, nas férias. Em Dalêncio, etc. Aconteceu que os porcos de Nhon e Dalêncio aventuraram excursão pela fazenda. Martiniano mandou avisá-lo que mataria os bichos. E Dalêncio pôs mais um fio de arame na cerca. Os suínos eram teimosos, romperam a barreira, entraram insolentes como russardos, troaram tiros de espingarda. Seguiu-se uma proclamação, que não se queixa a polícia, se não quiser levar umas lambadas com este chicote. Nhon e Dalêncio mandou dizer que não se queixava a polícia, entregava a injúria nas mãos de Deus, e São Benedito, que chamava em testemunho, haveria de pagar tanta malfeitoria. E pôs-se a ruminar. Era uma vez um homem perverso que se comprazia em espezinhar os fracos. Na sua besta pinhão, levantando poeira nas estradas, passava como um terror. Nhon e Dalêncio recordava. Chamava-se Chico Pereira e usava botas de cano alto, garrucha na cintura, chapéu quebrado na testa. Lembrava-se perfeitamente de tudo. Um dia, numa vendola, um sujeitinho magruço, pedindo um martelo de pinga, esqueceu de o oferecer ao Chico Pereira. O vendeiro tremeu, pensando nas 5 orelhas humanas que o valentão trazia, à maneira de rosário, debaixo da camisa. Chico Pereira mandou vir uma garrafa de aguardente e um prato fundo. Pediu farinha. O rapagote olhava de banda enfesado. O vendeiro fazia-lhe sinais que fugisse, à toa. O Minguera tinha talento e era fincapé. Chico Pereira mexeu uma sopa de farinha e cachaça e voltou-se para o homenzinho de meia tigela. Beba, moço. O quê? E Chico, imperativo, chupe. Puxou a garrucha,
apontou-a contra o peito franzino do piraquara, que recuou até umas sacas de sal. E o vendeiro não viu bem o resto, viu apenas o caipirinha enfesado abaixar-se e, em seguida, erguer-se, a faca enterrada na barriga do Chico Pereira. Foi um amém. Sim, senhores jurados, Indalêncio agiu como um homem de brio, lavando a sua honra com sangue. Sangue, sangue de porco, chouriço. Chouriço é feito com sangue. Ô mulher, arranje um chouriço hoje para a janta. Zé Candinho era um Apolo de ferro enferrujado. Vermelho pardo, feições bonitas, a foice, o machado, adormeceram-lhe junto à trouxa. E como apanhar café o envergonhava, Hércules fez-se domador de burros. Como as palmeiras de braços abertos, Zé Candinho enraizara ali. As palmeiras olham sempre o mesmo horizonte. Ele via sempre a mesma pessoa. Entre o sátiro de nariz farejante e o homem branco, impassível ou tímido, a filha de Carmine Mondolfi preferia o peão rude e valente, cuja viola, nas noites de luar, embalava o sono da colônia. E falava mais às almas dos imigrados do que as próprias canções italianas, porque era um estado de alma no ambiente inédito, tristes como exílios. Gilvêncio, ouvindo, Zé Candinho considerava: tem-se a conta de tristeza o que é uma relação de extensões. O brasileiro sente a imensidade de sua terra e a sua toada é amargurada por se constituir de compassos longos. Toma-se como causa o que não passa de uma consequência. Ei, ô! Remate infalível das cantigas roceiras, o eco vai se desdobrando como uma trena, e a voz parece medir as distâncias dos horizontes da pátria. Para o imigrante, enquadrado no âmbito das fazendas, a cantiga cabocla tem a fascinação das sereias quando falavam aos filhos de Ulisses dos mistérios do mar tenebroso. Mas ela fala dos segredos do indefinido sertão. Nossa canção é um esquema geográfico, é a relação numérica entre o homem e a terra. Gilvêncio concluía: pátria é a voz do país saindo pela boca do homem. Ao troque-troque da mula arisca, Zé Candinho monologava pela estrada poeirenta. Na minha terra, casa-se um homem quando tem uma pala e um cavalo. Hei de inteirar meu lote de bestas e comprar minha quadra de chão. Havia bons sítios nas bandas de Sorocaba. Com a venda da legítima, 50 alqueires de Noruega, teria com que principiar. Nhon Indalêncio deu de cara com Martiniano no armazém de Najib Couri. Tarde de dia santo, burburinhava ali um magote de colonos, nas peripécias da escopa e da morra. Moleques jogavam a malha no terreiro. O Indalêncio descobriu-se respeitosamente. Tarde, seu Martiniano. O administrador voltou-lhe as costas. Indalêncio amarelou. Martiniano, e a oportunidade era ótima para se impor ao respeito da colônia, dirigiu-se aos circunstantes. A gente encontra certos sujeitos que metem nojo, rogam pragas, bufam de longe e, depois, vêm cumprimentar com uma cara de cão escorraçado. Nhon Indalêncio sentiu um frio nos joelhos. Os pulsos tremiam e era uma vez um valentão que se chamava Chico Pereira. Andava de garrucha na cintura e chapéu quebrado na testa. Há certos indivíduos, continuou Martiniano, que ficariam melhor vestindo saias, e pediu uma garrafa de cerveja. Mas
Um dia, numa vendola, um sujeitinho magruço não se lembrou de oferecer de sua pinga ao Chico Pereira. O vendeiro tremeu, pensando nas 5 orelhas. Martiniano bebeu a cerveja e voltou-se para Nhon e Dalêncio, segurando-o pela camisa de algodãozinho vermelho. Sujeitos tão patifes que se fazem de desentendidos. Tá louco, seu Martiniano? Tá louco, homem? Que é isso? Que é isso? É isto, seu patife! E o chicote vibrou. À noite, deitando salmoura nos vergões do rosto, Nhon e Dalêncio considerou: se eu fosse italiano, as coisas não ficavam assim. O cônsul tomaria em consideração, mas que pode fazer um pobre brasileiro? No dia seguinte, apareceu um soldado no sítio com uma intimação para o Idalêncio. Louvado seja Deus! Exclamou Nhon e Gertrudes. Em Mandaguari já souberam. Carmine Mondolf, espírito conciliador, procurou uma solução pacífica para o caso Idalêncio Martiliano, principalmente porque o Humberto também se mostrava irritado contra o administrador. Ainda mais que, ultimamente, reparava na insistência com que o Biltre assediava a Concetta. Carmine ponderava: é com jeito e não com violência que se vence na vida. Édipo e a Esfinge. O moscovita sentia, em tudo, o balbúcio das formas ideais da nação vindoura. Uma ânsia ambiente em aflitiva procura, dizia Juvencio. O Brasil é um país ainda não estilizado. Falta-lhe a íntima comunhão dos homens, de que resulta a consciência criadora das formas definitivas. Comparava. Depois de tantos séculos, a Rússia atingiu um tipo clássico de povo, centralizado numa pequena porção do vasto território, heterogênea como o Brasil. Entretanto, uma expressão linear, um conjunto de desenhos nítidos de raças definidas. Mas aqui, o país é uma túnica de ciganos sarapintada de borrões e manchas. Sobre o esboço das primeiras mestiçagens, desenham-se contornos instáveis de imagens efêmeras. Tudo é indistinto, imutável. Ivan tinha a impressão de se achar diante de um ovo, onde há intenções ignoradas de misteriosos delineamentos. Pensava, ao embarcar para a América, viesse matar a sede de liberdade que requeimava as entranhas do seu povo. Mas a liberdade no Novo Mundo era uma relação e um equilíbrio, uma expressão intermédia que não desalterava o homem secularmente comprimido pela laje do despotismo. Preferiria a luta bravia à vida tumultuosa em que esquecesse a tirania do seu destino e a fatalidade do seu amor. Juvencio, agora mais íntimo, na longa excursão pela serra do Japi, contou-lhe coisas de sua vida. Fizera o curso da Normal de São Paulo e amara a literatura. Perdera noites pelas revisões dos jornais, publicara sonetos camonianos. Fora-me, assim, na vida descontente, o tredo amor ferindo de esperanças. E tanto corrigiu pastéis e apanhou gatos que acabou odiando os escritores exigentes que reclamavam vírgulas e crases. Escreveu, revoltado, poesia sem vírgulas, que foram condenadas pelos críticos. Por fim, sentia pejo dos sonetos camonianos perpetrados. As coisas que então publicava não eram entendidas por ninguém, e o crítico respondeu, de olhos verrumantes, receitou-lhe castilho e semicúpios. Roupa surrada, botinas cambajas, compreendeu a sua inutilidade. Na cidade industrial não deveriam ser tolerados homens como ele.
A própria arte precisava ser sintética, simultânea, dinâmica, intencional, recreio rápido de gente atarefada. Não era, por certo, o predestinado criador dessa arte. Arranjou com o senador Miranda uma nomeação para o interior. Em Mandaguari, entre a natureza e a infância, sentiu as pancadas do coração alvoroçado de sua terra. As grandes cidades, dizia, não possuem traços diferenciais. Que de semelhança existe entre São Paulo, Nova York, Paris ou Londres? Mas uma aldeia da França é profundamente diversa da vila brasileira, da póvoa lusitana, dos lugarejos perdidos nos recessos de outros países. Um sentimento forte de nacionalismo fendia o céu de Mandaguari como o relâmpago da entrada de Damasco. O mestre disse num discurso de fim de ano: construirá a nova pátria e será a atalaia vigilante sobre a dominação estrangeira. O inspetor escolar gostou da frase e prometeu inserir o discurso no anuário do ensino. Noite na serra, miserere das águas pelas grotas, constelações de pirilampos. Na manhã rosa lírio, acharam-se às margens do Tietê verde garrafa. Sabe, é o cavalo negro dos bandeirantes. Era um palácio encantado de esmeralda e diamantes, com quartos forrados de ouro, cheios de ouro até o teto, 200, 500 léguas distante, oceano verde de permeio e a Serra dos Martírios. Da cidadela Mosteiro, defendida pelos Bacamartes del Rei, partiu o primeiro aventureiro no seu negro cavalo. A iara de verdes cabelos no carro de ouro tirado por sussuaranas cantou aos seus ouvidos a canção amorosa da terra. Ele adormeceu debaixo dos coqueiros e parou, como um rio que parasse por amar a paisagem, esqueceu o palácio encantado. Foi assim que nasceu nosso país. Partiu outro aventureiro no seu cavalo resupino. A maleita saiu das águas esverdinhadas e estendeu sobre o insensato seu manto glacial. O cavalo transformou-se num rio e o cavaleiro num baguaçu. A palmeira de fronde bipartida, à maneira de duas asas, ameaçando o vôo interrompido. Foi por isso que o sertão ficou triste. E agora o rio Turvo era uma estrada de barcas, cavalo negro dos bandeirantes. Os homens desceram por ele ao coração do país. O Paiaguá, demônio do mato, montou no caapora e veio. Troaram tacapes, silvaram serpentes, zunindo em arcos. Mas os homens desceram e penetraram o sertão, com mapas riscados no céu de estrelas. Foi assim que nasceu nosso país. Além da romântica, acendia músicas místicas na boca de Juvencio todo sentimental. E o Palácio Encantado? Perguntou Ivan sorrindo. Era apenas uma lenda. Era a felicidade que a gente procura em vão. Não, replicou liricamente o professor. Devia ser a alma da pátria, que ainda não achamos, a chave do nosso enigma. O moscovita disse pensativo. Felizes os povos que ainda não encontraram a chave desse enigma. Ela só é achada na velhice. E então, já não se quer a felicidade, mas o remédio para aliviar a desgraça. É o que sucede à minha pátria. Nós somos a dúvida, exclamou Juvencio. Sinal de infância, madrugada, imprecisão da vitalidade latente. A Sociedade Dante Alighieri resolveu fundar escolas nos núcleos onde houvesse apreciável elemento italiano. Na sessão solene em que se tratou do assunto, o orador falou com entusiasmo
sobre o espírito da italianidade que os imigrantes da península deveriam espalhar pelo mundo. E então, para as dores reumáticas de Maria Antônia, o preto Mingote ensinou um chá de samambaia. Concetta apreciava esse arbusto como planta ornamental. "Ah, vem que é delicada", dizia, "mas a samambaia tem um jeito muito lindo, parece uma risada verde." "E as parasitas, que lindas!" exclamou a pequenina Helena. "Nascem nos cotovelos das canjaranas e das perobeiras, no meio dos periquitos." "Periquito não canta, Mingote?" "Não, não. Grita como os tirivás. Patativa é que canta." E Concetta, recordando: "E o sabiá, que belo! Parece que me esfria o coração aquela cantiga, quando a tarde vai arroxeando." Mingote achava mais triste o sem fim. "Passarinho do diabo, minha moça. Cruz credo." Carleto opinou: "O tico-tico é mais engraçado. Dá lembrança pra titio, dá lembrança pra titio." Ao que Mingote explicou: "Ele é parente do sem fim e padrinho do Virá." "O Virá é o Chupim?" "O Chupim é cabra escovado." O espírito da italianidade continuava uma tese muito discutida nas reuniões solenes da Dante Alighieri. O fazendeiro veio com a família passar uma temporada em Boa Esperança. Era o nome da fazenda. O do fazendeiro é Coronel Arquimedes Pantojo. Trouxe 3 filhas e um filho, Tidoca, das primeiras núpcias, que morava na Europa, Margarida e Maria de Lourdes, e Floriano. Este nome era um pós-scriptum da patente de coronel. Floriano devido a coronel, coronel devido a Floriano, e outro que era marechal de ferro. Carmine Mondonf estava com 34 contos e 200 mil réis no banco, em Campinas. Ivan, regressando da excursão, vinha no propósito de deixar a fazenda, e deixou. Juvencio reabriu as aulas das escolas reunidas, resolvido a fazer concorrência a Dante Alighieri, disposto a tudo, a um combate sem tréguas, violenta, arrasadora guerra de extermínio. A tocaia. Aconteceu que os porcos de Nhon e D'Alêncio... Não. Aconteceu que um estudante matou um príncipe em Sarajevo. E a Áustria foi por cima da Sérvia, e a Rússia foi sobre a Áustria, e a Alemanha foi sobre a Rússia e a França. Neste pé, pisou-se o pé da Inglaterra, que tomou as dores da Bélgica. E Martiniano, com uma carta de Pantojo, foi a Mandaguari falar ao chefe político: "Não há 2 leis para a mecânica das ações humanas." Martiniano levava às urnas 29 eleitores cujos diplomas trazia na gaveta. E D'Alêncio um voto firme para o governo. A este, o delegado de Mandaguari disse-lhe boas: "Previno-o de que estou ciente de suas bravatas e fumaças de valentão. Deixe, portanto, de promover desordens nas vendas e fique sabendo que eu aqui estou para cumprir a lei. Mas, doutor, cala a boca, desordeiro." E D'Alêncio ergueu os olhos para o teto de esteira pintado de oca. "Ah, meu São Benedito, que barbaridade! Cala a boca, feiticeiro!" Um soldado arrastou-o. Dormiu no pote. "Que absurdo!" comentou o Major Feliciano, oposicionista sistemático e rábula do fórum na botica do Matoso. "Um homem apanha de chicote e fica solto o agressor, vai o pobre para a cadeia." E impetrou um habeas corpus. O doutor Simãozinho, que ignorava a ortografia, assinou uma informação engendrada de parceria com o coletor de impostos. D'Alêncio nunca estivera preso. Ao que Matoso dizia, aplacando os furores inúteis de Feliciano: "Oposição é para levar na cabeça, major. Quem quiser viver tranquilo precisa prestigiar o diretório reconhecido. Mas eu não sou contra o governo. Minha política é na localidade.
Os oposicionistas de Mandaguari viviam aos pontapés do governo como cães escorraçados e teimosos. Na sua égua pançuda, Nhonho D'Alêncio vai pensando, vai troteando pela estrada. Eu mato ele. Barranco, moita de angicos e maricás, um cupim e a tocaia. Carregou a espingarda até a boca, pólvora, 5 dedos de chumbo, bucha, socou, socou. O crepúsculo garrafa de vinho tinto quebrava-se na cabeça noturna da montanha ao longe. O mato vestiu o pijama violeta. E veio a estrela da tarde, como uma vela na mão da noite estalajadeira, que trazia, na outra mão, o copo d'água da lua. Nhonho D'Alêncio acendeu um cigarrão de palha, tremendo. Nhonho D'Alêncio tá imaginando. Era uma vez um valentão, Chico Pereira. Quem procura, sargento? Nhonho D'Alêncio, um bandido terrível que matou o administrador da Boa Esperança. Por aqui não passou. Santo Antônio mostrava a manga do burel para o tenente Galinha, impingindo a misericordiosa mentira. A escolta vai seguindo no lusco-fusco. 4 soldados de Reiúna. Toma lá, Dioguinho. Mostra o bentinho, canaia. Pum, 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 fumaça. Morria? Morria. Não, melhor, não morria. E depois, já preso ao Major Feliciano, dizia: quanto? 500 mil réis para me defender? Mas eu matei em legítima defesa. Não, você matou na tocaia. O turco do crime da mala comeu 30 anos. Safa. Nisto, trote de animal ao longe é martiniano. Noite fechada, as estrelas, os rumores das iaras rastejantes e as remotas surdinas das capoeiras. O tropel, engatilhar, dormir na pontaria. 1, 2 e... Martiniano passou, assobiando. A espingarda de D'Alêncio descaiu silenciosa, e a lua foi indo, subindo, e o silêncio foi andando, devagarinho, e um grande alívio da alma inocente de Nhonho D'Alêncio inundou a amplidão, gostosa de calma fresca. Súbito, acordou a patrulha dos grilos. Tri, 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 quitou os guardas noturnos. Contra remorsos, morderam o coração abstinente de Nhonho D'Alêncio, na noite arrependida. Na manhã seguinte, Carmine Mondolf ofereceu 20 contos de réis pelo sítio do Indalêncio. Seria uma boa solução ao caso doloroso do futuro sogro do Humberto. Mudança oportuna de um, independência habilidosa de outros. A lua e os namorados. O filho do coronel Pantojo fordejava a colônia e os arredores. Reparou que havia raparigas bonitas. O coronel fazia uma estação de virtudes com pequenas transgressões familiares. Dona Eugênia, 30 anos, rosada e fresca. Saleta, de visitas muito limpa e bucólica. Crochê com fitinha nos espaldares, vasos com a avenca nos aparadores, oleografias e bibelôs. Na sala de jantar, begônias e palmáceas, ventilações frescas ventiladas por janelas de cravos e gerânios. Pantojo espichava-se na rede nas longas ausências de Martiniano. Demorava os olhos na alvura dos braços de Dona Eugênia e conhecia pormenores do quarto de dormir. Aida, Teresa, Assunta, Rosa, Giovana, Conceta. Floriano sentia os instintos vagamente feridos. A filha de Carmine Mondolf era a mais bonita. Longe da fazenda,
rósseos bailes do paulistano e manhãs azuis das missas de São Bento. Na noite colombina, o luar insistia teimosos romantismos. À meia-noite, o silêncio largo emudeceu a viola do Zé Candinho no armazém do Najib Couri. Na fazenda, janela aberta para penetrar o luar, Maria de Lourdes e Margarida conversavam sobre o último baile em São Paulo e comentavam, com suspiros, a vida da irmã Tidoca, que morava na Europa, e falava das serenatas gandoleiras e do perfume de amor da cidade dos Dodges. O Brasil é uma terra-pau, não Lourdinha. Maria de Lourdes sorria, muito mais inteligente, enlevada pelo luar. Floriano, no escritório, lia um romance sentimental. Na casa do administrador, Dona Eugênia, suspirosa, recordava o seu escriche. Abre aspas, o anjo do amor de níveas asas tocou o coração do mancebo. Fecha aspas. E, num sorriso beatífico, mancebo, que lindo! Sob o teto de Carmine, Ivan, olhos abertos no escuro, onde caía, por uma fresta, um pedaço da noite branca. Via umas tranças louras, do outro lado do oceano, do outro lado da sua vida. Concetta revolvia-se no leito e tinha ímpetos de abrir a janela, ficar olhando, à toa, até chorar. Humberto não dormia, e, a 2 léguas dali, olhos nas nuvens errantes, como albornozes nas montanhas dromedários. A Policena suspirava. E quando o vento zagal tangia as nuvens, a lua parecia correr, e as estrelas seguiam-na, em atropelo, como os corações. Havia uma canção que dizia: há sempre um príncipe encantado que está para chegar. Cada mulher o espera, desde o instante em que a madrugada lhe deu rubores. E a terra, os desejos que ardem nos seus olhos, e o ventos queixumes que gemem no seu coração. O príncipe virá numa noite de lua, cada mulher o espera. Chamar-se-á desilusão ou glória, desgraça ou prazer. Mas, enquanto não chega, o príncipe encantado chama-se Esperança e esconde-se nos raios da lua. Essa era a canção sentimental que Floriano lia, às horas mortas na fazenda. Escancarou a janela, batia o luar em toda amplidão. Todo homem também espera uma princesa. Pelas ruas de Mandaguari, adormecidas no luar, passeavam, vagarosos, Juvencio e o Major Feliciano. Maldito luar, dizia o professor, que nos faz sonhar e chorar. O nosso sonho deve ser tecido de sol, vigoroso e ardente. O luar não tem notícia de homens, nunca ouviu imprecações e gritos viris. O major considerou irônico. Há quelque chose melhor este bon. Em Mandaguari, por exemplo, onde a Câmara Municipal nos dá uma iluminação deficiente, o luar presta o seu serviço. Mas Juvencio insistia furioso contra um impenitente lirismo brasileiro, rugindo a frase, já em moda, de Marinetti. Ultidiamo e chiaro di luna. A Torre de Babel. Juvencio frequentava o Major Feliciano, o oposicionista sistemático. Em Mandaguari, onde prosperava a colônia italiana e grande parte da população era estrangeira, sentia o espírito nacional intangido nas reuniões familiares do velho Rábula. A passividade acomodatícia dos imigrados indicava-os para comporem,
com os caboclos analfabetos, os diretórios municipais submissos à comissão central de um partido que sempre governou São Paulo. Diante de peneiras de pipocas e pratos de sonhos, o professor, numa noite de intimidades, ingenuamente comentou: não é admirável o fato de não termos partidos? Não há partido sem povo e nós ainda não temos um povo, mas elementos em combate para a fixação da coletividade tipo. Nossa consciência não se orienta ainda num sentido definitivo. Adiamos, pois, o problema das ideias para quando tivermos resolvido o do progresso material, da organização econômica. Precisamos de estradas, de escolas. Todo o sentimento de divergência partidária, resto do antigo caráter que, apenas provisoriamente, se expressara, será antecipação desastrosa. Mariquinhas, primogênita do major, babava-se vendo o professor falar. Feliciano, tão alheio como Juvencio à realidade do problema nacional, retrucou: gosto de um povo como o mexicano. Traz o governo sempre em sobressalto. Mas o Juvencio, virando o último gole da xícara: ali o tipo americano é mais definido. Será o americano de amanhã? Essa gente bronzeada que se apurou nas pequenas repúblicas do continente será apenas o cerne das nacionalidades. O fenômeno paulista abrangerá a América. O major Feliciano não admitia que estrangeiros governassem. Em Madaguari, o prefeito era italiano, o coletor sírio, e italianos e espanhóis havia no diretório e na Câmara. Caipiras inconscientes acompanhavam-nos e o governo, o que queria eram votos. Ostensivamente, em quase todas as cidades, fundavam-se as celebérrimas Dante Alighieri e escolas onde as crianças aprendiam, antes de mais nada, a língua italiana. Um absurdo, dizia. Juvencio respondia-lhe: paciência e reação contínua. Eles serão absorvidos, é uma fatalidade que encontram nos próprios triunfos. As palestras pernósticas repercutiam, alarmando. Aquilo é trama para nos pregarem surpresa nas eleições. Ivan deixou a fazenda. Foi para Campinas trabalhar de contramestre numa fábrica. Ia, às vezes, a Mandaguari trocar ideias com Juvencio e dava um pulo até Boa Esperança visitar o bom Carmine. Saibam quantos, etc. Compareceram partes entre si justas e contratadas, a saber, como outorgantes, vendedores, Indalêncio Gomes Ribeiro e sua mulher, Dona Gertrudes de Jesus Ribeiro, e como o outorgado comprador, Carmine Mondolfi. Indalêncio pediu o prazo de 1 mês para deixar o sítio. Far-se-ia o casamento de Humberto, que ficava, ao passo que os sogros se mudariam para Indaiatuba. Martiniano recebeu uma carta anônima. Dizia: corno. Um dia, e aqui entra o acaso, como sempre, na composição das histórias humanas. Vindo Ivan à visita costumeira de Carmine Mondolfi, avistou, do alto do Morro Preto, um cavalo em disparada e, no seu rastro, um outro a toda, no inútil desespero de alcançá-lo. Reparou melhor, parecia uma mulher, já em desequilíbrio na sela. Correu num impulso instintivo. O cavalo resfolegava e pinoteava na poeira. Abriu os braços, esperou e, pulso firme, em risco de ficar esmagado, saltou sobre o animal e o deteve. Oh, obrigada, disse uma voz em desmaio. Ivan parou-a. Era Maria de Lourdes, a filha do fazendeiro, morena e rósea, de uma beleza provocante de sensualidade. Um calor cheiroso de moça pesou-lhe no peito, irritando-lhe o sangue. Floriano chegou. Obrigado, senhor. Ah, é o russo. Disseram-me que havia um russo na fazenda,
E muito inteligente, é verdade? Ivan contou-lhe que não estava mais na fazenda. Vinha em visita ao bom Carmine. Ficará em nossa casa, disse Maria de Lourdes. O senhor bem o merece. Muito bem, concordou Floriano. Uma coisa não impede a outra. Ficará conosco, sem prejuízo da visita ao seu amigo. Faculta-se ao leitor engendrar de outro modo a aproximação de Ivan da família Pantojo. Narra-se aqui, segundo apontamentos, nem de outra maneira se faz história. Aliás, na do Brasil, o acaso foi aceito e consagrado. Na casa da fazenda, o moscovita sentiu-se melhor ambientado. O carinho, o sentimento, encontrado no lar humilde dos Mondolfes, falava-lhe ao coração, mas o carinho espírito, tal a sua primeira impressão, que o surpreendia entre os filhos de Pantojo, confortava-lhe a inteligência. Havia na pequena biblioteca de Floriano livros de Gorky, de Tolstói, de Dostoiévski, de Turgenev, que ele explicava e comentava como elucidário vivo. Floriano interessava-se pela parte dramática, pela emoção larga ou chocante, porém não sabia penetrar no sentido divinatório dos artistas expressivos do ambiente em que viveram. E Ivan falava coisas incompreensíveis para ele. Margarida lia revistas de cinema, de modas e da sociedade, romances franceses de capa amarela e as crônicas alambicadas de revistas mundanas, e Maria de Lourdes aventurava-se com mais arrojo pelos paradoxos de Wyde, pelas tragédias de D'Annunzio, pelos crepúsculos de Samain e de Verlaine. O velho limitava-se à leitura dos jornais que trazia o câmbio e o café. Às escondidas, deliciava-se com as piadas do zangão, órgão oficioso dos aperitivos e beaux-arts. Ivan contou a Maria de Lourdes a sua vida atribulada, suas loucuras de estudante, seu ideal, suas prisões, sua fuga, miséria de todos os dias, a ronda da morte em torno de seus passos. Carregava nas cores. Pantojo prometeu ajudá-lo na indústria acalentada. Ivan desconversava, vexado, quando o fazendeiro insistia na presença das filhas. Considerava-se um herói despojado de auréola e de esplendor, rebaixado ao mísero ganha-pão, humilhado diante de um Sancho que lhe prometia dinheiro. A mudança de Indalêncio dependia do casamento de Humberto. As núpcias, porém, foram adiadas, porque Indalêncio não ia bem de saúde. Pés inchados, rosto inchado, olhos amarelos, uma tristeza sem cura. Ficava horas inteiras olhando as roças de milho e feijão. Bentivis, sanhaços, canários brincavam sobre tocos queimados de canjarana. Cigarras chiavam na soalheira. Sentava-se num tamborete, os olhos brancos. Cochilava, acordava, suspirava, caía outra vez naquela madorna. A tardinha, rosa-violeta, com salpicos de estrelas, Nhá Gertrudes choramingas e a Policena magoada, atirando restolhos aos capadetes e galinhas, curvavam-se, acabrunhadas, por aquela dor insistente que atormentava o chefe da família. Tomavam-lhe as mãos, estavam frias. Nhô Indalêncio erguia-se, arrastando os chinelos. Recolhia-se a beber o chá de jurubeba e erva-tostão. Mingote afirmava que era o fígado misturado com coisa feita. Um médico diagnosticou bichas e receitou óleo de Santa Maria. Corria em Mandaguari que o processo é que o matava, e o major Feliciano concluía: é um assassínio frio e premeditado. Mingote arrumou um picuá e pôs o pé na estrada, à procura do roque feiticeiro, no grotão do Mirante. Zé Candinho foi ao norte vender suas terras noruegas.
Apurou 7 contos antes de ir a Tietê comprar o sítio ajeitado. Veio à fazenda ultimar os negócios com Martiniano. No domingo, em casa de Carmine Mondolfi, suspirou. Haverá uma moça branca que tenha coração de casar com um caboclo do mato? Ao que Conceta respondeu: conheço caboclos muito simpáticos. Apareceria algum dia com ela no Buquira. Que ribuliço na praça! As crianças falariam meio cantando. Se deixe em vez ver uma coça, papa. Carmine Mondolfi não via com bons olhos a pretensão de Zé Candinho. A sua irrevelada aversão pelo mameluco ficava, no fundo do subconsciente, entre a comiseração e o desprezo. Muitos moços existiam na colônia, bons partidos. No subsolo do seu espírito, erguia-se vigilante o orgulho da raça. Ivan aguardava o regresso dos Pantojo para São Paulo. Ia, às vezes, à casa de Carmine, com quem conversava longamente. Uma tarde aniversária com macarronada e vinho de pau campechê, disse-lhe um amigo. Estamos há alguns anos no Brasil e o tempo não foi perdido. Tenho a impressão de construir uma casa pedra a pedra com o suor. Ivan não respondeu, e Carmine: e você? Eu? Também estou construindo. Deveras? Está no banco? Ivan sorriu. Não tenho dinheiro. Mas se eu voltar a meu país, onde, apesar de tantas raças, há apenas uma multidão, serei um homem na multidão. Portanto, construí-me, ou antes, encontrei-me. Carmine Mondolfi abanou a cabeça sem compreender. Maluco. Ivan sorria. E pensava, na Rússia, quando um artista fala, é a voz da multidão, vindo das dores da multidão. Quando um homem atira uma bomba, é um braço da multidão, projetado do mar largo da coletividade. Aqui é o homem que age em cada tipo de cada raça, de cada cruzamento, tipos isolados e dispersos, até ao dia em que se fundirem no indivíduo coletivo. Sinto o que devem sentir Zé Candinho, Indalêncio, Juvencio, o colono italiano, o preto feiticeiro, a feição definida no meio dos outros. Ivan, na minha pátria, é um nome, porém aqui é um homem. A Torre de Babel está interrompida, mas em torno dela há grandezas que tocam o firmamento. Quando Ivan falava, Maria de Lourdes reproduzia uma tela onde Desdêmona ouvia os infortúnios do mouro. Os homens femininos dos bailes da capital referem-se a Rodolfo Valentino, a Norma Talmadieri e a Dorothy Dalton, e sabem somente da vida longínqua do Ekran. Ivan sonhou uma noite de inverno em Moscou, e a imagem da outra foi crescendo na meia escuridade batida pelos reflexos do alto fogão de pedra. Caminhou para ele. Pensas que esqueci? Ergueu-se, tomou-a nos braços, afagou-lhe os cabelos louros. Olhou-a fixamente nas pupilas. Então, notou que se enganara. Era Maria de Lourdes. Obrigada. O Senhor salvou minha vida. Notava no coração a ausência de ressonâncias confraternizadoras do espírito com a natureza, mas observava o começo de alguma coisa nova, que acordava, animando sussurros ainda sem cor, de indefinidas sonoridades cambiantes, ensinando-lhe a esquecida linguagem do diálogo de Adão e Eva. Maio, sob o pendão verde-amarelo das laranjeiras, acendiam-se as tochas da tarde. Maria de Lourdes e Ivan olhavam vagamente os morros verde-negros. E você? Nunca mais se lembrou? Ivan perturbou-se. O destino é implacável. A fatalidade dos velhos países é realmente fatal. Chama-se preconceito,
casta, tradição, hábito. E, contra todas essas formas, que há? Ivan continuou, rindo. Há dinamite, mas quase sempre opina-se pela renúncia. Sobre o risco transparente do ocaso, exprimia-se o sol como uma pitanga, sumo de sangue escorrendo. O destino, na pátria nova, é um Deus jovem e alegre, Ivan. Um homem não se refugia no seio da renúncia, porque sabe que vence. O amor é estouvado como saci pererê, que todos toleram e até estimam. O amor é um foxtrot com barrete frígio, que pula como saci e não admite nem as angústias de Paulo e Virgínia, nem as agonias de Romeu e Julieta. Não é o preconceito que tece os desígnios, porém os deuses bem-humorados, o acaso, a fortuna, a audácia, em tropelias, doidos e galhofeiros. Ivan sentia uma canção verde. Não sabia se vinha das laranjeiras ou das palavras de Maria de Lourdes. Abriam-se estrelas sobre a larga campanha. Ivan falou: que haverá mais forte do que o homem e melhor do que a terra? Préstito fúnebre. Puseram-no Idalêncio no catre de Piaçaba, duro como um pau. Estenderam, por cima, um lençol. 2 velas de cera em gargalos de garrafas. Noite negra em redor. Mingote puxou a reza. Mulheres amarelas, mulatos troncudos faziam coro. E os clarões pisca-piscas dos pavios pintavam no teto e nas paredes morcegos inquietos, asas trepidantes de mariposas. Caras em cubo, feições crepusculares, cresciam, desmanchavam-se no burburinho abafado das sombras. As vozes subiam dentro da noite. A de Mingote escoteira, comprida como um guião, as outras, em massa lerdas e desiguais, como o mesmo acento fanhoso de medo. A de Mingote subia, pairava a meia altura, a tensão volvida para trás, como interpelando a certificar-se de que era seguida. Salve, rainha! E, então, sobre o defunto rijo e lambido pelos clarões das velas, o coro apavorado alçava vôo, arrojava-se em turbilhão para o céu tenebroso. Era uma folgueira de vozes, erguendo as labaredas esmaecidas e cortadas de estrídulas fagulhas, na nave da treva que se alargava sob o peso da morte. Sapos ferreiros, na sensibilidade dos intervalos pesados de silêncios de chumbo, tantã, tantã. Estão construindo esquife de bronze. A madrugada madrugou orvalhada e despontada, como o conviva suspirado que chega em atraso de relógio na mão. Rede de defunto. Banana branca oscilando no pau comprido de copaíba. Desenham-se no lençol, como um teorema funerário, as formas geométricas do morto. Tico-ticos, dá lembrança para titio. Escala rútila, serrilha de canários e sanhaços, gargalhadas. Marcha batida de pandeiros pica-paus. E um gavião no alto, pinhé. É o bispo que pontifica entre os acólitos bentivis. Urutaus frade trapistas cantam com sono e vistosos cônegos tucanos compareceram elegantes de sobrepelizes. Rolas marias beus gemem côncavos gemidos de melodias em U. Sabiás flautistas, curiangos de ocarinas, sem fins, marcando compasso, arapongas, marteladas. No momento, tudo cessa. Alaga-se a campanha de sol e de ruídos, espuma sonora, rutilante de cigarras. E o cortejo lá vai,
Pega daqui, pega dali, de ombro em ombro, a banana branca. No cotovelo da estrada, próximo ao córrego, uma paineira saiu do mato, estende os braços verdes, empunhando guirlandas, e um ipê, que encomendou crisântemos falsos, trouxe braçadas de folhas amarelas. Os angicos também vieram, segurando os cabelos de Timbó com pentes de macaco, e os ingás atiram cipós serpentinas e barbas de pau, iluminadas de arranhóis de apoteose. Há um cheiro amoroso de sassafrás e lírios bastões de São José. Mas um bando de periquitos palhaços amoita-se e dissimula-se numa fronde. Gargalha uma vaia num vôo surpresa. Explode na manhã cegante o requiem carnavalesco. O sino da matriz de Mandaguari chorou por 3.000 réis. Pregaram 2 metros de pano preto na porta da casa de Nhô e Dalêncio. 7º dia. Sol a pino. Sentiam Humberto e Policena, Nhá Gertrudes choramingas, um mormaço modorrento, uma lagoa parada de ausências, de vagas esperas insensatas, rastros aéreos de coisas que já não existem. A missa era um silêncio matutino, com voos de andorinhas na nave colonial de altares entalhados em madeira. Requiescat in pace, sed libera nos amalo. O sol e a estrada, e a casa erma, no sol. O meio-dia chispava no terreiro. Galinhas cacarejavam, grunhiam porcos. O sol batia insistente, mordendo devagarinho. E, no interior da casa, na sombra que parecia mais gélida, estava o dia de ontem, como um hóspede que se demora. Nhô e Dalêncio. Gestos, feições, gemidos, que se foram, largaram pegadas, impressas como sombras, a se esfazerem lento e lento. Imagens imponderáveis de olhares e palavras errantes, de antigos fatos banais, agora ressurretos, com importância, povoavam a casa, o terreiro, a estrada e os morros. A saudade estava ainda nos olhos, nos ouvidos, ou não estava bem nos olhos e nos ouvidos, mas rondando por fora. Uma mosca pousou no nariz vermelho de choro de Nhá Gertrudes. E, por si move. Procuração ao Major Feliciano. Primeiras declarações. Louvados e meirinhos. Uma leitoa assada, cerveja e doce de coco para a justiça. Partilha e custas. Providencial diferença de câmbio. E o banco em São Paulo avisou a Carmine Mondolfi que os seus fundos montavam em 88.400.520 réis. Com a melhor estima e distinta consideração, eram, de sua senhoria, atentos, criados e obrigados. Sabe, dizia o Major Feliciano ao Matoso, o sítio do Indalêncio vale 35 contos e tinha sido vendido ao Mondolfi por 20, por causa do processo e da procuração. E o estúpido caboclo, que Deus haja, ainda ficara muito agradecido. O Major Feliciano era um língua viperina. Na varanda da fazenda, o coronel Pantojo comentava com Ivan e Floriano as notícias da guerra. Era uma luta de minhocas estagnada na fronteira francesa. No Oriente, a Rússia mantinha ao pé de si um exército alemão. A Itália provavelmente entraria no conflito, pois tinha aliança com os tudescos. Dia 30 de abril, casamento do Humberto. Maio, dias limpos e altos, a estrela da tarde tremendo no crepúsculo fino. Sumo doce no íntimo das horas. Céu pernalta, das noites de junho oblíquo.
jongo. Na colônia, cantigas marinhas, Santa Lúcia Lontana, fogueiras de Santo Antônio e São João, beijos e ineditismos, indolências macias de carícias curiosas de luas de mel. Amor curioso como lanternas, quitação plena e geral selada ao destino e pazes com a vida. Mocidade dos beijos, beijos e beijos. Calor familiar da lareira, violas sabiás. A partida dos Pantojos fixou-se para 2 de julho. Ivan sentia que Maria de Lourdes o penetrava e a envolvia. Zé Candinho teve notícias de que Concetta fora pedida. Falaram-lhe num Giovanni Ferrareto. Procurou Mundolfi para dar um tiro no assunto, mas o velho estava em Mandaguari, negócios de uma hipoteca. Concetta recebeu-o com um olhar morno de ternura e úmido de tristeza. Martiniano dizia ao coronel Pantojo que os italianos deviam ser tratados com mais rigor. Por quê? Perguntou o fazendeiro. Contou-lhe o administrador que o cônsul, em Mogi-mirim, andava ameaçando à torto e à direito. Esses estrangeiros, concluiu, chegam aqui com uma trouxa de roupa às costas e logo são fazendeiros, prefeitos, delegados, chefes políticos, deprimem os brasileiros e, no caminho em que vamos, não tardará o dia em que nos tornaremos súditos de Victor Emanuel. Tudo, enfim, que se tolere, mas a atitude dos cônsules é demais. Pantojo sorria, lembrando-se do caso de Indalêncio. Perseguição de um brasileiro manobrada por outro brasileiro, o Martiniano, aliado ao prefeito de Mandaguari, que era italiano. Floriano voltou-se para Ivan. Que acha? Acho natural. Os italianos pagam fortuna e posições com sangue. Martiniano passou a falar com Pantojo sobre o custeio, as probabilidades da colheita, a frouxidão do mercado. É urgente, dizia Pantojo, uma intervenção do governo. A lavoura está completamente desamparada. Precisamos dinheiro a rodo, completava Martiniano. Ivan dizia a Floriano. Realmente, a moeda do imigrado está nas suas veias. Em compensação, os povos que assim pagam a terra, o preço da vida, compram a vida eterna, que é hoje a faixa da terra de onde partiram os navegantes de Sagres. Uma nação materialmente pequena que não pode competir com as grandes potências, mas Portugal viverá sempre deste lado do oceano porque se fez a Eucaristia da terra bárbara. Pantojo entrou na conversa com o seu simplismo jacobinista. Portugal levou o ouro do Brasil, sim senhor, e Martiniano acolitou. Isso, coronel, muito bem. Floriano explicou. O que Ivan quer dizer eu entendo. Os reis portugueses levaram ouro, mas pagaram com sangue e alma do seu povo o proveito material. E Ivan concluiu. Por isso digo, o ideal da italianidade é uma ilusão de ótica dos que ficaram na Itália. E refiro-me à concepção de italianidade adotada pela Dante Alighieri, que é uma instituição obcecada e impertinente. Os que aqui estão são glóbulos da pátria nova, em que a Itália pode até perpetuar-se, como Portugal. Pantojo não compreendeu, mas aprovou. Isso lá é. Outro pano preto na porta da casa de Inhon e Dalêncio. A saudade enforcou Nhá Gertrudes. Ficaram algumas dezenas de contos para Humberto, herdeiro universal. Carmine Mondolfi comprou um arsenal de máquinas agrícolas e passou-se para o sítio com o filho. Pretendia quintuplicar a renda anual de 6 contos de réis, auferida ali, invariavelmente, pelo Indalêncio. Arados cortaram as velhas encostas vadias. No domingo, havia sessão solene na Dante Alighieri, mas Carmine Mondolfi não pôde ir, porque o tordilho amanheceu com as crinas trançadas e uma ferida aberta no pescoço, um ar de doidas disparadas noturnas, patifarias do Saci.